Quem trabalha não tem tempo para ganhar dinheiro. Já ouviu isso alguma vez? Bem possível que sim. Nesse vídeo eu vou te explicar o porquê disso. Mais do que isso, tá? Vou conversar com você aqui três coisas. Primeiro, é exatamente explicar isso. Por que quem trabalha não tem tempo para ganhar dinheiro? Por que quem trabalha empobrece, vamos dizer assim, né? Depois, vou te explicar uma palavra que resume o porquê da maioria das pessoas terem dificuldades financeiras, tá? Serem pobres, falando português claro aqui. E terceira coisa, vou te falar duas formas práticas, 100% práticas, de fazer dinheiro sem trabalhar. Olá, Fabrício Venâncio aqui, e meu objetivo com você nesse canal é te ajudar a prosperar financeiramente. E para isso é preciso a gente trabalhar a base, que é a sua mente, que é como você pensa. Praticamente todos os vídeos aqui têm esse objetivo, mas também converso aqui com você de formas prática sobre como fazer dinheiro, beleza? Bom, vamos lá então nesse vídeo, começando, como já te disse, a gente vai conversar de três coisas, começando do início, né? Por que isso de quem trabalha não tem tempo para ganhar dinheiro? É um ditado que possivelmente você já ouviu isso. Existem basicamente dois motivos do porquê que isso acontece, ok? Sendo bem direto ao ponto, é o seguinte: o primeiro motivo, e esse, olha, vamos combinar uma coisa, vamos tirar um pouquinho a emoção. Às vezes, quando a gente conversa sobre esse tipo de coisa, tem uma emoção envolvida. Vamos conversar aqui de forma 100% racional, beleza? Então, é o seguinte: o primeiro motivo disso acontecer é porque quando você trabalha para alguém, você, em 100% das vezes, vai receber menos do que você poderia receber. Você vai receber menos do que você poderia receber. E por que disso? Não é por maldade, sabe? Existe uma, né, muitas pessoas acreditam que o mal do mundo são os empresários, são os ricos, né? Porque isso é como se fosse uma coisa ruim. Mas não, não tem outra forma, tá? A forma de as coisas acontecerem são exatamente essas. Vou te dar um exemplo aqui. Eu já trabalhei como eletricista, tá? Por exemplo, cerca de 10 pouco mais de 10 anos atrás. Eu trabalhava como eletricista, trabalhava para uma empresa, ok? Então, na época eu trabalhava por um salário, tá? Mas vamos supor que não fosse por um salário. Vamos supor, para facilitar aqui o exemplo, que eu trabalhasse por demanda, né? Ou seja, por cada obra. Vamos supor que o dono lá da empresa falasse assim: Fabrício, eu vou te pagar R$ 2.000 para você fazer essa obra aqui, para você fazer a instalação elétrica dessa obra. Ok. Ele iria receber talvez 3 mil, 4 ou 5 e iria me passar uma parte disso. Não tem nada de maldade nisso, né? Sem isso, não tem como uma empresa existir. E se uma empresa não existir, não tem emprego, tá? Então eu só estou deixando isso claro porque, para quem acredita que os empresários são o mal do mundo, tá? Na verdade, se boa parte das empresas falissem, muitas pessoas passariam muitas dificuldades. Então, a primeira razão de por que quem trabalha não ganha, né, não enriquece, vamos dizer assim, ou não ganha mais dinheiro, é porque você vai ganhar menos do que poderia, né? Nesse meu exemplo, aí eu poderia, por exemplo, o dono da empresa pega a obra por 4 mil e ele me passa a 2. Eu poderia pegar 4 mil? Poderia, mas como eu estou trabalhando em uma empresa, naturalmente eu vou ganhar menos. Essa é a primeira razão. Mas a segunda razão é, na verdade, a principal, porque mesmo que, vamos imaginar que eu pegue essa obra, vamos seguir aqui no meu exemplo, tá? De eletricista, para ser uma coisa bem fácil mesmo para todo mundo entender. Vamos supor que eu pegue essa obra por 4 mil. Mesmo assim, possivelmente eu não vou enriquecer. Por quê? Porque isso que eu estou fazendo, esse trabalho que eu estou fazendo, porque não tem uma palavrinha que é obrigatória, que é escala. Escala. Quem ganha dinheiro de verdade faz algo que tem escala. Algo que tem, que você consegue ganhar dinheiro sem você estar efetivamente trabalhando ali. Ok? Então, se eu sou um eletricista, eu estou trabalhando em uma obra, eu posso até pegar essa obra. Eu peguei essa obra aqui muito bem. Mas se eu mesmo for fazer aquele trabalho ali, as chances são de que eu não vou ganhar muito dinheiro. Por quê? Para eu ganhar, eu estou dependendo de eu estar ali o tempo inteiro trabalhando. E essa questão de escala é uma coisa que, assim, olha, vai muito mais
da sua cabeça do que efetivamente do que você faz, tá? Porque, vamos ser sinceros, né? Quando eu falo que, olha, um trabalho como eletricista, ou um bombeiro hidráulico, ou um mecânico, ou... Enfim, são coisas que são simples, né? São empregos simples, e talvez você fale, ninguém ganha dinheiro com isso. Não, não, não é necessariamente o que você faz, sim como você pensa. Esses trabalhos, eles podem sim gerar dinheiro desde que faça algo escalável. Então, por exemplo, em vez de eu ser o eletricista que faz ali a obra, eu tenho, né, uma empresa que tem outros eletricistas que fazem, e aí sim eu ganho em escala, ou seja, eu ganho com o trabalho de outras pessoas. E tá tudo bem, tá? Aí tudo isso que eu converso com você, daqui a pouco você vai ficar até mais claro, né? Para você ganhar dinheiro, você tem que ter a mente muito boa para isso, porque quando eu falo isso, né, pode parecer assim, pô, estar ganhando em cima do trabalho de outras pessoas, para alguns isso é uma coisa, né, que não faz o menor sentido. Mas não, pensa que essas pessoas que estão trabalhando ali, talvez elas não tenham um espírito de empreender, e para elas tá muito bom ter um emprego fixo ali, tá? Então, é uma coisa boa. Então, mesmo fazendo uma coisa teoricamente simples, sendo eletricista, você pode gerar escala. Uma outra forma de você gerar escala é você, por exemplo, eu vou dar um curso para eletricistas. E melhor ainda, um curso online para eletricistas, tá? Que é uma coisa que já acontece bastante. Tem várias pessoas que vendem cursos, eu estou falando exemplos reais, cursos para eletricistas, curso que vai te ensinar a ser eletricista. E é um curso online, ou seja, a pessoa compra aquele curso e você está lá fazendo o que quer que você esteja fazendo e o dinheiro está entrando para você. Então, é bem importante você entender isso, tá? Especialmente essa ideia de escala. E aí, não use aqui esse vídeo somente como uma coisa assim, nossa, que legal, nossa, não gostei. Não, analise o seguinte, o que eu faço hoje tem escala? Tem que ser uma coisa prática, sabe? Tem uma... O que você faz hoje, e pode ser que você não esteja ainda, né, recebendo o suficiente, ou recebendo o que você poderia, mas você já está nessa vibe, você já está plantando isso? Se não, é hora de você repensar, você precisa repensar, você precisa, porque senão você vai viver no que o Robert Kiyosaki chama da corrida dos ratos, né? Vai ficar só trabalhando para pagar as contas, e aí trabalha mais e paga mais conta, e trabalha e paga conta, e fica décadas nessa, e você não prospera, você não ganha mais do que o suficiente. A forma de você ganhar mais do que o suficiente, a forma prática disso, é você fazendo algo que tenha escala, ok? E no final, vou dar dois exemplos aqui, né? Lembra, vou dar dois exemplos de como que você realmente faz dinheiro sem trabalhar, ok? Então, essa é a razão de por que quem trabalha não enriquece. Agora, existe uma palavra que ela resume perfeitamente o porquê de a grande maioria das pessoas não prosperarem, né? Ou serem pobres mesmo, tá? Falando português mais claro. E essa palavra é o medo. Medo. Se for resumir em tudo, né? Eu falo bastante aqui no canal sobre crenças limitantes, sobre dinheiro, isso e aquilo, mas vamos resumir tudo em uma palavra: medo. O medo impede as pessoas de ganhar dinheiro. Por quê? Quando eu te falo isso, né, de fazer algo que tem escala, de você, em vez de ser o eletricista, você ter a empresa de eletricistas, por que a maioria das pessoas não faz isso? Por medo. Talvez ela vai ter algumas explicações racionais ali, de eu não faço por isso, por aquilo, mas não, na maioria das vezes é por medo. Pô, mas eu vou ter pessoas trabalhando para mim, mas e se as obras acabarem, né? E se eu não der conta? E se esse funcionário me colocar na justiça? E se isso? E se aquilo? Não, então eu prefiro ficar no que é chamado ali de zona de conforto, que com o tempo é bem desconfortável, mas eu prefiro ficar ali recebendo meu salário de boa, mesmo que sendo menos, mas para eu ter a tão querida e amada por muitos, estabilidade. Estabilidade. E são palavras contrárias, né? A pessoa que tem estabilidade, que tem medo, ela quer, a coisa que ela mais quer na vida é ter estabilidade. Por que que boa parte das pessoas no Brasil amam a ideia de concurso público? Porque dá estabilidade, ou seja, eu vou ficar ali quietinho na minha até o resto da vida, até eu aposentar, sem medo de ser demitido, e tá tudo bem.
Quem pensa assim não enriquece. Não existe. A ideia de estabilidade é o oposto da ideia de prosperidade. É bem importante você entender isso. Você nunca vai prosperar financeiramente se você quiser que tudo seja assim, olha. Tudo seja certinho. Vamos dizer assim, se você quiser ter um negócio que funcione como um emprego, você nunca vai ter. Sabe? Porque a pessoa às vezes ela quer, tipo, ah não, eu quero isso aqui, mas que isso aqui vai me render 5 mil todo mês. Isso não existe. Quando a gente fala no mundo de negócios, isso não existe. As coisas variam. Só que tudo vem na questão mental. Quem pensa nessa variação, na maioria das vezes, pensa na forma negativa. Ou seja, ela pensa assim: nossa, pode ser que com o tempo as coisas piorem e eu não tenho o suficiente. Quem tem a mentalidade de abundância já pensa nessa falta de estabilidade no ponto positivo, que é, cara, eu posso prosperar cada vez mais de forma ilimitada, eu não tenho um teto. Então, se você tiver medo, você não prospera. E aí vamos entrar um pouquinho mais nisso. Por que que as pessoas têm medo? Você é uma das pessoas que tem medo? Por que que você tem medo? Se você tem medo, só existe um motivo, tá? Você não lembra quem você é. Essa é a razão, tá? E aí, tudo isso que a gente está conversando aqui é uma coisa muito racional, tal. Vamos pegar um lado mais espiritual assim da coisa. Você possivelmente acredita em Deus ou no universo, enfim, acredita em alguma força superior. E você acredita, por exemplo, se você acredita em Deus, você acredita que é filho de Deus. E eu te pergunto, como que pode um filho de Deus passar dificuldades? Como que pode um filho do ser mais supremo e maravilhoso e poderoso do universo passar dificuldade? A única forma, a única possibilidade disso acontecer é porque você não lembra, ou você não sente, ou você não acredita. Aqui, boa parte das pessoas que já me acompanham há algum tempo no canal sabe de uma frase, né, que eu já usei bastante, para mim foi excelente o um momento de escassez, que era: Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Quando você tem fixado na sua mente que você é filho de Deus e que nada vai te faltar, como existe inclusive um salmo que fala isso, né? O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Se isso está aqui na sua mente, você tira esse medo, que é o medo da falta, que é tipo assim, não, como assim eu vou ter medo de faltar as minhas necessidades básicas? Isso não faz sentido. Se isso estiver gravado na sua mente, você dissipa o medo, tá? E, enfim, no, o assunto principal aqui do vídeo não é esse, mas a gente vai entrando nesse assunto. Tem uma passagem bíblica, né, que fala, né, as pessoas lá antigamente ansiosas e tal, falando com Jesus: meu Deus, mas como é que eu vou comer? E isso e aquilo. E ele falou, né, lá no Sermão da Montanha: pô, olha aí as aves, olha isso, olha aquilo. Para elas não falta, como é que vai faltar para vocês, né? Então, falando de uma pegada mais espiritual aqui, é preciso você colocar isso na sua mente, sabe? Você lembrar quem você é. Quando você lembra quem você é, você dissipa esse medo e você se libera realmente para fazer o que você precisa fazer, coisas que vão fazer você prosperar em todos os sentidos. Ok? Bom, agora depois dessa pegada mais espiritual aqui, vamos voltar para uma coisa mais racional, falando de duas formas, né? Como eu disse aqui no início, falarei para você as duas únicas formas de você realmente fazer dinheiro sem trabalhar. A primeira delas é tendo o dinheiro que trabalha para você. Ok? Essa é a primeira forma. O que que é o dinheiro que trabalha para você? É você investir em algo, né? Então você tem um dinheiro e você investe. Ou você investe em uma aplicação bancária, ou você investe na bolsa de valores, ou você investe em uma, por exemplo, você compra uma casa, ou você constrói uma casa onde você vai alugar. Enfim, existem várias formas de fazer o dinheiro trabalhar para você. Essa é uma forma muito inteligente, tá? Muito inteligente. Mas qual que é o problema dessa forma? Para você fazer isso, você já precisa ter dinheiro. Ok? Para fazer o dinheiro trabalhar para você, você precisa ter dinheiro. E eu sempre deixo, falo bastante sobre isso, assim, olha, essa ideia do dinheiro trabalhar para você é linda, maravilhosa, mas
Toma cuidado, tá? Porque tem muitas pessoas que usam isso aí. As pirâmides vêm exatamente com essa promessa: faça o seu dinheiro trabalhar para você, coloque seu dinheiro aqui e eu te devolvo 10% ao mês. Não seja idiota, beleza? Então, essa é uma das formas, tá? Fazer com que o dinheiro trabalhe para você. Agora, a segunda forma, que essa é possível para todas as pessoas, com certeza para todas as pessoas, é você ter o negócio que trabalha para você. Isso aí, pega. Eu já falei sobre isso algumas vezes, sabe? Tem um vídeo antigo, tem mais de 100 mil visualizações aqui no canal, onde eu falo sobre isso. O título dele tá inclusive isso: Negócio que trabalha para você. Se Se você você quer quer ganhar dinheiro de verdade, se você quer prosperar de verdade, se você quer ter renda passiva, se você quer ter algo que tenha escala, coloque isso na sua cabeça: o negócio que trabalha para você. Qual que é a ideia de negócio que trabalha para você? Não é. Tá? Tira a ideia, pelo amor de Deus, de forma mágica, sabe? Tira a ideia disso, tá? Quando falo, né, quem trabalha enriquece, para você ganhar dinheiro, você vai sim precisar trabalhar. Mas você precisa trabalhar de uma forma inteligente, não de uma forma, sabe? Ah, eu vou trabalhar pro resto da vida fazendo isso aqui. Não, você vai trabalhar com uma coisa que aquilo que você fez vai continuar te dando frutos. Um negócio que trabalha para você é exatamente isso. Ou seja, não é apenas, olha, eu faço isso, você me dá tanto e acabou. Não. Quando você tem um negócio que trabalha para você, você faz o trabalho e aquele negócio continua te rendendo frutos ao longo do tempo. Alguns exemplos, tá? Um exemplo com relação a isso é quem trabalha com marketing multinível, tá? O marketing multinível, o marketing de rede, enfim, é uma das formas que é uma forma, sim, bem eficiente, bem inteligente de você ter um negócio que trabalha para você, né? Você faz ali a sua rede, você cadastra outras pessoas, enfim, e é uma coisa que sim, funciona e funciona muito bem. Eu durante um bom tempo tinha um certo preconceito com isso, mas hoje tenho zero, tá? Porque entendo que realmente é uma coisa bastante interessante. Agora, uma segunda coisa, assim, olha, hoje, tá? Hoje, que é realmente acessível para praticamente qualquer pessoa que esteja disposta a aprender. A internet é o local prático para você fazer dinheiro, para você fazer renda passiva, para você construir um negócio que trabalha para você. E de tudo que existe na internet, o que eu mais entendo e falo que é a plataforma maravilhosa para isso é essa que você está me assistindo aqui, o YouTube. Esse vídeo aqui que você está me vendo, tá? Eu estou de alguma forma ganhando dinheiro aqui com esse vídeo, seja através de anúncios, seja através da venda de alguma coisa. Eu estou ganhando aqui e eu estou ganhando de forma passiva, porque, por exemplo, olha, no momento que eu estou gravando aqui tem cerca de 20 minutos de vídeo, tá? Para você aí deve ter um pouco menos, porque tem as edições, né? Tem os erros aqui, mas eu estou gravando aqui são 20 minutos. Com esses 20 minutos, só para você ter uma ideia. Eu tenho um vídeo aqui no canal que ele tem menos de 20 minutos, eu acho que ele tem menos de 10 minutos, e ele tem quase 1 milhão de visualizações. Esse vídeo me rendeu mais, juntando tudo, esse vídeo me rendeu mais de 30 mil reais. Com um vídeo que eu sentei aqui e levei, lógico, eu levei também um tempo para pensar o que fazer e tal. Vamos supor que eu demorei 1 hora para fazer esse vídeo, e ele me rendeu 30 mil reais. Ele me rendeu 30 mil na hora que eu fiz? Não, ao longo do tempo. Por quê? Porque esse é um negócio que trabalha para mim. Entende? Então, assim, de forma prática, eu acredito que essa plataforma aqui é a melhor possível, tanto que eu chamo, né, o YouTube de a mina de ouro. E se você não sabe, pode ser que saiba, pode ser que não, eu tenho um treinamento chamado O Mapa da Mina, né, que exatamente eu ensino pessoas, qualquer pessoa a fazer, qualquer pessoa, é óbvio, né, qualquer pessoa que esteja disposta a aprender, qualquer pessoa que esteja disposta a fazer o que é preciso, a fazer de 10 a 30 mil reais por mês usando essa plataforma. Sem aparecer, inclusive, sem mostrar a voz. Tem com esse treinamento aqui abaixo. No momento, ele não está com as inscrições abertas, no momento que eu estou gravando aqui, mas você pode se registrar para a lista de espera. Então, de forma prática, é isso aqui. Se eu pudesse falar uma coisa, ah, o que que eu faço então para gerar isso? Cara, um canal no YouTube e veja aqui, né, no treinamento quais são algumas das possibilidades. Mas o mais importante é você entender e aceitar o conceito. Isso é o que é o mais desafiador, sabe? É instalar isso na mente, né? De ter um negócio que trabalha para mim,
criar fonte de renda passiva, é o ganhar dinheiro sem trabalhar. Isso você precisa ter a mente muito boa para aceitar isso, né? E o meu objetivo com esse canal aqui é realmente ajudar você a desenvolver essa mentalidade para aceitar tudo isso que a gente está conversando aqui. Bom, fez sentido esse vídeo? Espero sinceramente que tenha feito sentido. Espero que tenha sido de valor para você. Se você quer conhecer uma forma prática de você fazer dinheiro de verdade, conheça aqui o treinamento O Mapa da Mina. Se fez sentido, dá um like aqui no vídeo e deixa um comentário também falando o que você achou. Enfim, deixa algum comentário aqui. Eu gosto muito de saber qual a sua opinião sobre os assuntos que a gente conversa. É isso, um forte abraço. Até o próximo vídeo.